pessoal, sejam bem-vindos mais uma vez aqui no meu canal. Hoje nós vamos fazer esse puxador de geladeira vertical, tá? Ó, espero que vocês gostem. Eu usei aqui barbante número 6 e essas flores aqui eu fiz com linha Anne, tá, gente? Ó, espero que vocês gostem. Esse puxador aqui ficou medindo 30 centímetros e meio, tá? Mas se você quiser maior ou menor, é só fazer menos aqui carreira e aumentar mais aqui, tá bom? Então, ó, muito obrigado por assistir o meu canal. Curtam lá nossas páginas, gente. Se inscrevam lá no nosso canal para dar uma forcinha pra gente, tá bom? E desde já eu agradeço. Então, ó, vamos começar. Vamos começar aqui, gente, fazendo aqui uma laçadinha. E vamos fazer 18 correntinhas, tá? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. A alcinha da geladeira, o padrão costuma ser 9,5, tá? Então, a gente faz 9 centímetros e meio de correntinha. No meu caso aqui, deu 9 centímetros e meio, tá? Aí, a gente vai fazer, ó. Vamos dar uma laçada, vamos vir na quarta correntinha. 1, 2, 3, ó. Na quarta correntinha, a gente vai fazer um ponto alto. E vamos fazer ponto alto em cada correntinha dessa daqui, tá? Ó, cada correntinha aqui, ó, a gente faz um pontinho alto até chegar aqui no finalzinho. Fiz aqui, gente, ó. Agora eu vou fazer, ó, mais 3 correntinhas. Vou virar e vou fazer de novo uma carreirinha só de ponto alto, tá? Cada ponto alto desse aqui, ó, a gente vai fazer um ponto alto também. Só ponto alto, até chegar aqui no finalzinho. Olha, gente, cheguei aqui no finalzinho, ó. Então, tô no último aqui, ó. Eu venho aqui, ó, no último ponto aqui, ó. Faço um ponto alto. Esse barbante tá desfiando muito. Ó. Aqui no caso ficaram 16 pontos altos com barbante número 6, tá? Ó. Agora eu vou fazer 3 correntinhas, viro e vou continuar fazendo a mesma coisa, tá? Ó, ponto alto em cima de ponto alto. Ó, eu vou repetir isso aqui. Essa puxador aqui é só isso aqui, só ponto alto, né? Então, eu vou repetir isso aqui até chegar em 30 centímetros, que é o tamanho que eu vou fazer, tá? Da alça, 30 centímetros. Aí, a gente vai fazer... Você faz lá, dependendo da geladeira, do comprimento da alça, a gente faz até chegar no comprimento que a gente quer, tá? No meu caso aqui, são 30 centímetros. Eu vou fazer isso aqui, essas carreirinhas, só de ponto alto, tá? É só repetir isso aqui. Quando chegar em 30 centímetros, eu volto aqui pra gente continuar, tá bom? Olha, gente, cheguei aqui no final. Fiz os 30 centímetros, tá vendo? Aí, eu cheguei aqui, ó, nós vamos fazer o seguinte, ó, vamos fazer uma correntinha, aí nós vamos fazer um pontinho embaixo aqui em volta, tá? Só que, aí, eu vou colocar botão, tá? Então, eu vou colocar 4 botões, vou colocar um aqui no começo, um aqui assim, ó, o outro aqui e o outro aqui, tá? Mas eu vou colocar do outro lado, primeiro vamos fazer aqui... uma carreirinha só de ponto alto, tá bom? Aqui eu vou colocar o botão, tá? Do lado de cá que eu vou fazer a casinha. Aí, eu fiz uma correntinha, né? Aí, em cada intervalinho
desse ponto alto deitado aqui, ó, nós vamos fazer dois pontos baixos, ó. Ó, aqui no próximo, dois pontos baixos. Aqui no próximo, ó, dois pontos baixos. No próximo aqui, ó, dois pontos baixos. Ó, vamos fazer isso aqui a carreirinha toda, tá? Vamos fazer até chegar aqui, ó, tá? Cheguei aqui, ó, tá vendo? Agora, aqui, ó, pra gente virar aqui, nós vamos fazer uma correntinha. Fiz dois pontos baixos, né? Vou fazer uma correntinha e vou vir aqui, ó. E vou fazer, ó, ponto baixo em cada ponto alto desse aqui, ó. Ó. Até chegar aqui, tá? Que aqui nós vamos começar a fazer casa pros botões, tá? Eu até já marquei aqui onde que eu vou colocar as casinhas, tá? Que eu vou colocar um botão aqui, um aqui na direção desse, um aqui e outro aqui. Cheguei aqui, ó. Agora aqui nós vamos fazer casinha para os botões, tá vendo? Então, sempre quando eu chegar aqui, ó, eu vou fazer uma casinha, tá? Marquei aqui. Agora que eu cheguei aqui no final, aí a minha primeira casinha vai ser aqui, ó, tá? Eu vou colocar um botão aqui, ó, tá? Então, eu vou fazer, ó, um, dois, três, três correntinhas. Aí eu vou pular essa primeira carreira, eu vou vir aqui na segunda, ó. E vou fazer, ó, dois pontos baixos aqui, ó. E vou fazendo, fazer a mesma coisa, fazer dois pontos baixos em cada pontinho alto desse aqui, até chegar aqui, ó. Quando chegar aqui, eu vou fazer três correntinhas também, tá? Vou fazer ponto baixo até chegar aqui, ó. Olha, gente, cheguei aqui. Aí aqui, ó, eu vou fazer outra casinha, ó. Ó, aqui eu vou fazer outra casinha, eu vou fazer três correntinhas. Aí eu vou pular essa carreira aqui, ó, e vou vir pra cá, ó. Eu vou fazer dois pontos baixos. E vou continuar fazendo ponto baixo aqui até chegar lá na outra casinha, tá? Ó, tá? Eu tô fazendo três correntinhas aqui, mas você, depende do tamanho do botão que você vai colocar aqui, tá? A gente tem que saber o tamanhozinho do botão para poder. Pode botar duas correntes ou três, depende, tá bom? Aí, ó. Aí aqui já ficou outra casinha. Eu vou botar um botão aqui, tá? Aí a gente continua fazendo, tá? Vamos continuar fazendo ponto baixo. Ó. Quando chegar aqui, a gente faz outra casinha. E quando chegar aqui, a gente faz outra casinha. Faz ponto baixo aqui e termina, tá bom? Olha, gente, terminei aqui, ó. Tá vendo? Já coloquei o botãozinho. O botão não tem segredo, é só pregar com agulha de mão, tá? Ó, faz o, coloca o botão em frente à casinha, ó. E aí, ó, é só a gente, ó, pega a botoa, ó. Ó. Aí vai ficando assim, ó, tá? Agora a gente vai fazer a florzinha, tá? A florzinha, gente, eu vou fazer com a linha Anne, porque aqui o barbante é número 6, mas é estreitinho aqui, tá vendo? Então não pode ser flor muito grande, não. Vamos fazer assim, ó. Vou fazer o anel mágico, dar uma volta aqui, ó. Aí a gente vem com a agulha aqui por baixo, pega aqui por cima, ó. Puxa, dá uma voltinha na agulha, vem aqui, ó. E puxa a linha, ó. Ó. Vou puxar aqui um pouquinho porque tá muito grande, ó. Aí nós vamos fazer, ó. Vamos fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Vamos dar duas voltas na agulha. Vamos voltar aqui dentro. Vamos voltar aqui dentro, ó. A gente puxa dois e puxa dois. Outra voltinha, duas voltas na agulha, volta aqui dentro. Aí a gente puxa, tira duas laçadinhas, mais duas laçadinhas.
mais duas laçadinhas, três pontos altos, né? Agora nós vamos fazer, ó, uma, duas, três, três correntinhas. Vamos aqui, ó, embaixo, vamos fazer um pontinho baixo. Ó, fizemos uma pétala. Aí vamos fazer de novo, ó, uma, duas, três. Vamos dar duas voltas na agulha. Vamos aqui, ó, e vamos fazer, ó, uma, tira duas, duas voltinhas na agulha. Voltamos aqui, ó, tira duas, duas voltinhas. Ah, não, fizemos três, né? Fizemos três pontos altos duplos aqui. Então, vamos fazer uma, duas, três correntinhas. Vamos aqui dentro e vamos fazer um pontinho baixo. Fizemos a segunda pétala, ó. Aí vamos de novo, ó. Uma, duas, três correntinhas. Duas voltas na agulha. Vamos aqui dentro. Um. Tira duas laçadinhas, duas. Duas voltas na agulha, vamos aqui dentro. Tiramos duas laçadinhas, mais duas laçadinhas, ó. Uma, duas, três. Vamos aqui dentro, a gente faz um ponto baixo. Ó, fizemos três pétalas. Nós vamos fazer cinco pétalas, tá? Fiz essas três aqui, ó. Nós vamos fazer mais duas. Cheguei aqui, gente, ó, na última pétala. Se você quiser fazer com mais pétalas, pode, tá? Eu vou fazer com cinco só. Se quiser fazer com seis, pode, tá? Cheguei aqui, ó, na quinta pétala. Aí eu vou vir, fiz três correntinhas, né? Vou vir aqui, ó, e faço um ponto baixo. Ó, aí agora eu puxo aqui, ó. Puxa bastante. Ó, ficou assim a florzinha, ó. Só que eu boto aqui pra trás, ó. Ó, ficou assim, ó. Tá vendo? Aí aqui, ó, a gente vai e amarra aqui, ó. Dá um nozinho aqui atrás, ó. Ó, ficou assim, tá? Ó. Agora, nós vamos fazer a folhinha. A folhinha a gente vai fazer, ó. Vamos fazer 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Ó, 10 correntinhas. Aí, nós vamos vir aqui, ó. Na primeira correntinha aqui, ó, nós vamos fazer um ponto baixo. Aí, na segunda, nós vamos fazer meio ponto, ó. Vamos vir na segunda aqui, ó. Vamos lá, dá uma laçadinha, ó, fica três. Aí, a gente puxa tudo, ó. Na próxima, a gente faz um ponto alto. Na próxima, a gente vai fazer um ponto alto duplo, ó. Tira duas, tira duas. Na próxima, a gente vai fazer outro ponto alto. Na próxima, meio ponto. Ó, dou um laçado, tiro três. E na próxima, aqui, ó, um ponto baixo. Ó, e fica uma folhinha. Aí, aqui, ó, a gente vem aqui na próxima aqui, ó, faz um ponto baixíssimo e aqui no próximo um ponto baixíssimo para fazer o cabinho da folhinha, ó, tá vendo? Ficou assim, ó. Olha, gente, fiz aqui a volta toda, pontinho baixo. Aí, aqui, ó, cheguei aqui no final, vem aqui, ó. E faço um ponto baixíssimo. Mais uma correntinha, a gente termina aqui. Ó, ficou assim, ó.
Aí eu já preguei os botões aqui para adiantar. Aí ficou o último aqui, ó. Aqui não tem segredo, ó. Aqui a casinha. A gente vem na direção da casinha e prega aqui, ó. Aí é só pregar o botãozinho. Aí a gente vem aqui atrás, dá uma arrematadinha. Escapuliu. Depois eu termino aqui, tá? Ó, a gente prega o botãozinho aqui. Aí, ó, a gente vai, ó. A gente vem aqui, ó. Vamos fechar aqui pra gente decorar aqui. Ó, tá vendo? Ficou assim, ó. Dá uma ajeitadinha. Ó, ficou assim, ó. Tá? Aí aqui a gente vai colocar as florzinhas, ó. Eu fiz as folhinhas, né? Aí eu vou colar aqui assim, ó. Pegar a cola. Peguei a colinha aqui, ó. A gente passa a cola aqui, ó. E cola a florzinha aqui, ó. Pode colar ou pode. Ai, tá quente. Pode colar ou pode colocar com agulha de mão também, tá, gente? Ó, fica assim. Aí agora é só a gente fazer aqui, ó. Vou ver se eu faço igual a outra. Ó, ver se eu faço igual, ó. Aí eu coloquei, colei as florzinhas e coloquei uma borboletinha aqui, ó. Tá? Essa borboletinha aqui a gente compra em loja de artesanato, tá? Ó, ficou assim, ó. Aí aqui, ó, é só a gente fazer a mesma coisa, tá bom? A gente vai colando. Segue o padrão aqui dessa daqui, ó. Ó. Esse aqui tá pra cá, esse aqui eu vou botar pra lá. Ó. Aí a gente vai colando, tá bom? Eu não vou colar tudo não, porque vai ficar meio chato, né? Ó, vai seguindo o padrão aqui, tá, gente? Ó. Eu não vou seguir as cores ali não. Eu aqui eu vou fazer diferente, tá bom? Ó, a gente vai fazendo assim, ó, e vai colando, tá? Ó, vai colando aqui igual aquele lá, tá bom? Uma roxinha, coloca um viradinho pra lá e um viradinho pra cá, folhinha, ó. Aí a gente usa a imaginação, tá? Se quiser colocar duas folhinhas, pode, tá bom? Ó, eu vou colar a minha aqui, depois eu volto pra vocês verem como ficou. Olha, gente, terminei, ó. Ficou assim, ó. Coloquei uma lantejoulinha aqui, ó. E coloquei também a borboletinha aqui. Ficou assim, ó. Tá? Ficou assim o nosso puxador vertical de geladeira, ó. Espero que vocês tenham gostado mais desse puxador. Viu, gente? Desde já agradeço. Muito obrigado por me assistirem. Dá uma força lá pra gente. Curte nossa página, tá? Diz se gostou, se não gostou. Dá um like pra gente. Que a curtida de vocês é muito importante para nós, tá? Para o nosso canal crescer.
tá? Se inscreve lá no nosso canal, tá bom? E desde já eu agradeço, tá bom? Então, ó, espero que vocês tenham gostado mais desse puxador. Então, até o próximo vídeo. E fiquem com Deus.